vai conhecer os penteados, né, que vão bombar na temporada mais quente do ano. Então cola em mim. Mas amorzinho, agora se inscreve no canal. Pois fiquem sabendo que as tranças vão dominar, né, nesse verão, principalmente, né, essa afro em todo o cabelo. A técnica de trançar os cabelos é milenar e foi trazida pelos povos da África para o Brasil. Atualmente elas estão super em alta, né, principalmente se forem tranças afro-coloridas e irreverentes também, né, elas ficam. As possibilidades são infinitas com elas, você pode usar, né, tons alegres ou mais discretos, tingir os seus próprios fios, né, fazer uma cabeça multicor, apostar em modelos embutidos e ainda investir em apliques artificiais, né, feitos de lã colorida. Dá também para brincar com tamanhos, né, e desfilar trancinhas curtinhas na altura dos ombros ou bem compridas, né, lá na cintura. O cabelo pode ser trançado, o que vale é o estilo que você quiser, tá, seguir. Se for feita no afro tingido, né, os cuidados são os mesmos para qualquer fio com química, usar shampoo sem sal, fazer muita hidratação e utilizar produtos, né, que mantém a cor por mais tempo. Aposte também em máscaras, né, reconstrutoras à base de queratina, né, e aplique regularmente. Se for usar o secador, sempre deixe em temperatura morna e finalize frisando, né, em temperatura fria para reduzir, né, esse frizz. E lembre de aplicar um intensificador de brilho no final, né, para as tranças, né, ficarem mais bonitas e, né, brilhantes. Para quem não quer utilizar química nos cabelos, mas quer sair por aí com as trancinhas com cores, né, nada discretas, a opção mais acertada é investir, né, em fibras artificiais. Existe uma infinidade de fios já coloridos, feitos com fibras sintéticas, que podem, né, ser misturados aos seus. E é melhor, né, que, quando bem cuidados, colocados por profissionais, né, competentes realmente, duram cerca de 3 meses ou mais. Depois disso, os cabelos naturais crescem e é preciso refazer, né, todas as tranças. Essa técnica é uma boa para quem quer recuperar fios muito agredidos, né, afinal, quando trançados, eles são preservados, né, e crescem. As tranças de lã também são muito usadas para esse fim, né, e dão um estilo divertidíssimo, né, irreverente, já que o visual é um toque dos fios, ficam bem diferentes, mais grossos, né. A lavagem das tranças, no caso de cabelos artificiais ou com lã, podem ser feitas com um pouquinho só, tá, de shampoo sem sal, dissolvido em água, tá? A dica é lavar bem a raiz, massageando o couro cabeludo com os dedos. A água, só que com espuma que escorre pelas tranças, já é suficiente para limpá-las. Não passe, né, condicionador na raiz, tá? E não exagere também no comprimento, né, dessa esfregação. Retire bem, né, os resíduos e não lave todos os dias. Na hora de secar, muito cuidado, não esfregue, né, com toalha, caso contrário, as tranças podem ser desfeitas, né, para tirar o excesso de água, enrole o tecido na cabeça, permaneça por um tempinho para deixá-lo ainda mais seco, troque, né, por outra toalha seca. Quando for utilizar o secador, lembre sempre de manter, né, nessa temperatura morna e mantenha o aparelho pelo menos 30 centímetros, né, de distância da cabeça, né? Assim você não prejudica os fios sintéticos, né? Não derrete eles, nem os seus, né? Na hora de dormir, o ideal é utilizar um lenço de seda ou uma touca. Isso vai diminuir o atrito dos fios, né, com o seu travesseiro. E manter a trancinha no lugar, né, por mais tempo. Se utilizar algo em sua cabeça, né, um objeto incomodar muito durante o sono, forre a sua fronha, né, com um lenço. Também ajuda, né, a diminuir esse atrito. Aparece os principais penteados, né, com tranças para você se inspirar. Então vamos começar falando
delas, as tranças de meio para cima, meio para baixo, né? Uma maneira moderna e fofa, né? De estilizar suas tranças. Esse penteado apresenta lindas tranças e cachos, com metade foi amarrada e a outra metade solta. É um penteado bonito que vai agradar a qualquer pessoa, né? Você pode ter, né, um penteado assim com qualquer trança, tá? Esse outro penteado é todo na cor vermelha, uma ideia de cabelo, né, brilhante e ousado. Aqui temos tranças e cachos, né, um tom vermelho lindo e vibrante. Essa cor vermelha, né, é deslumbrante e vai transformar o seu cabelo, né, com estilo. Você pode tentar, né, um tom de vermelho semelhante, né, com o seu estilo, né, que você prefere, ou usar o vermelho em qualquer trança, né, de sua escolha. Esse outro penteado usa acessórios nas tranças, o ideal para usar também, né, com cachos, né. Aqui temos locks, né, longos com pontas curvas. Os locks foram finalizados com belos acessórios, né. Você pode ver que ao adicionar, né, itens, objetos, você obtém uma aparência elegante, né, e única também. Adicione miçangas, punhos e muito mais para fazer seu cabelo, né, se destacar do resto, né. E tem um penteado triangular com acessórios, né. O cabelo foi colocado em tranças muito compridas e acabadas com contas, miçangas, cordões, né. É um lindo penteado. Experimente, recrie, né, um visual ou escolha contas e acessórios, objetos diferentes, né, para expressar, né, seu estilo pessoal. E tem um penteado borô, né, essas tranças ficam, dão um seu cabelo que borô de verão, com tranças como essas, né, o cabelo foi trançado com vários tons de louro leve, né, e quente, né. Há também cachos no final e alguns acessórios também, fica lindo. Esse look trançado fica incrível, né, para um verão e também, né, para festivais, músicas, esses eventos mais festivos, né. E essa moda não é só para cabelos afro, tá, pode ser em qualquer fio, né, mas no cabelo cacheado fica perfeito. Então fica a dica. Eu vou ficando por aqui, espero que tenham gostado do vídeo, gostou, dá aquele joinha.